O beijo da lâmina, uma voz rouca, trespassou a escuridão, lenta e provocadora, como um sussurro que roça a nuca. Vocês já sentiram o cheiro do medo? Não o de quem foge, mas o de quem segura a faca e deseja mais. Esta é uma história sobre lâminas, sangue e um amor que queima como veneno. Prestem atenção, porque o desejo pode cortar mais fundo que o aço. Ele era o silencioso, um predador de mãos firmes e olhos frios, um artista da morte que pintava as ruas sujas de uma cidade moribunda com o vermelho quente de suas vítimas. Seus crimes eram um deleite macabro. Corpos esculpidos em poses lascivas, cortes tão precisos que pareciam carícias de um amante cruel. O sangue escorria como seda, e cada gemido de agonia era música para sua alma gélida. Ele não conhecia culpa, apenas o êxtase de dominar o caos, até que seus olhos a encontraram. Lívia estava encostada num beco úmido, o corpo lânguido contra a parede, os cabelos negros caindo em ondas desleixadas sobre os ombros. Seus lábios entreabertos exalavam um suspiro quase imperceptível, e seus olhos, duas brasas escuras, pareciam desafiar o mundo a tocá-la. Ela deveria ser sua próxima tela, mais uma vítima a ser desfeita sob suas mãos. Ele a seguiu por dias, hipnotizado pelo balançar de seus quadris, pela curva delicada de seu pescoço que pedia por um corte, ou talvez por um beijo. Ele planejou tudo, o momento em que a lâmina encontraria sua pele, o instante em que ela se renderia a ele. Mas algo o prendeu. Talvez fosse o jeito como ela movia os dedos ao acender um cigarro, ou o brilho febril em seu olhar que prometia tanto perigo quanto entrega. Em vez de matá-la, ele a capturou. Levou-a para seu covil, um porão úmido onde o ar cheirava a ferrugem e desejo reprimido. As paredes eram testemunhas de seus pecados, manchadas de vermelho e ecoando gemidos passados. Lá, ele decidiu que Lívia não seria apenas mais uma vítima, ela seria sua criação. Você já quis sentir o poder pulsando nas suas veias? Murmurou ele, a voz grave deslizando sobre ela como uma carícia. Ele se aproximou, o calor de seu corpo quase tocando dela, e colocou uma faca em suas mãos trêmulas. Seus dedos roçaram os dela, demorando-se mais do que o necessário, enquanto ele a guiava até a primeira vítima. Um homem amarrado, os olhos arregalados de pavor. Corte, ordenou, o tom baixo e íntimo, como se estivesse sussurrando segredos contra sua pele. Lívia hesitou, mas quando a lâmina rasgou a carne e o sangue jorrou, quente e viscoso, ela arquejou um som que era metade medo, metade desejo. Ele sorriu, os olhos fixos na forma como os lábios dela se entreabriram, úmidos e famintos. Os dias seguintes foram uma dança lenta e perigosa. Ele a ensinou a caçar, seus corpos movendo-se em sincronia pelas sombras, a respiração dela misturando-se à dele enquanto escolhiam suas presas. Cada lição era um jogo de sedução. A maneira como ele segurava seu pulso para corrigir um golpe, o roçar deliberado de seus dedos ao passar a faca, o calor de seu olhar, quando ela finalmente dominava a arte do sangue. Lívia se transformava sob seu toque, os cortes ficavam mais ousados, seus movimentos mais fluidos, como se a morte fosse uma extensão de seu corpo. Juntos, eles criavam cenas de carnagem erótica, corpos entrelaçados em poses que misturavam violência e paixão, o sangue escorrendo como um convite. O silencioso, que sempre fora gelo, sentiu o fogo crescer dentro dele. Ele a desejava não apenas como parceira na matança, mas como algo mais visceral. Cada vez que ela empunhava a faca, ele imaginava aquelas mãos em sua pele, aqueles olhos ardendo só para ele. E Lívia, que começara como prisioneira, descobriu que o poder a embriagava tanto quanto o homem que a libertara. Seus corpos se aproximavam mais a cada assassinato, o espaço entre eles carregado de uma tensão que pedia para ser quebrada. Uma noite, após uma caçada particularmente selvagem, ela o encarou, o rosto salpicado de vermelho, e deixou a faca cair. Seus dedos roçaram o peito dele, e o ar entre eles crepitou com algo perigoso e inevitável. Mas então,
Veio o giro. Numa noite encharcada de chuva, enquanto perseguiam uma nova presa, Lívia parou. A faca tremia em sua mão, não de medo, mas de um desejo novo, um que não pertencia mais a ele. O silencioso não viu, perdido na euforia da caçada, mas ela já não matava para agradá-lo, matava para si mesma. Mais tarde, enquanto ele dormia no porão, o peito nu subindo e descendo em um ritmo vulnerável, ela se aproximou. A faca brilhou na penumbra, e ela a deslizou suavemente pelo contorno de sua mandíbula, descendo até o pescoço. Ele abriu os olhos, mas não se moveu, preso pelo peso daquele olhar febril. Eu não preciso mais de você para me sentir viva. Ela sussurrou, a voz rouca de desejo e ameaça. Então, inclinou-se e o beijou um beijo faminto, cheio de dentes e sangue, a lâmina ainda pressionada contra ele como uma promessa. Quando ela se afastou, ele viu algo novo nos olhos dela. Amor, sim, mas um amor selvagem, que não se curvava. Pela primeira vez, o silencioso sentiu o gosto do medo e da excitação que vinha com ele. Ela não era mais sua aprendiz, era sua igual, talvez sua destruição. Eles se levantaram, os dedos entrelaçados, e caminharam juntos para a noite, o rastro de corpos atrás deles, como um tapete de rosas vermelhas. A voz rouca voltou, agora com um tom provocador que arranhava os ouvidos. E assim a vítima virou caçadora, e o caçador virou presa. Ou será que não? O amor deles é uma dança de facas, um toque que corta e seduz, e ninguém sabe quem vai sangrar primeiro. Uma risada gutural explodiu, longa e lasciva, até que a escuridão engoliu tudo,